ao longo... Amante felino. Chupacabra. Para a maioria. Eu sou o gato de botas. Quer dizer, rosa. desculpe. Que puedo dizer? Eu era gancho da lei. Constantemente em fuga. Em vossa chance. Naquela fatídica noite. Deu o seu novelo de lã? Não estou procurando apenas um humilde gato querendo ganhar na vida. Los cavaleiros. Se um de nós contar para as autoridades que você está aqui... Ah! Lá na igreja de São Miguel e... Candelabros de prata, que ficariam ótimos na sua casa. Eu nunca roubo. Chicos, procurei eles por toda a minha vida. Aqueles feijões... Feijões da lenda. Hã? Oh, cansa dourada. Um golpe desses pode arrumar a sua dor, mas acho que já viu bastante. Só um gato que deseja... Espagar uma velha dívida. E esta é... Desculpe, não tem... De aparecer uma. Uns croissants recheados. Seu Jack e Dona Jill. Recheados... Eu, depois que nós acabar com esse negócio de ferrada nos sequestros e nas matanças, eu sei que é bom a p... Oh, santa tortilha! Então ele... Ei, que passa? Você pare já de onde está? De jeito maneiro, como é que eu vou cavar? Pois são meus! Você te quebrar a mim? Não. Não hablo su idioma. Terças à noite. Muito bem. Se queres uma dança. Thank you.
enfrente-me, se for capaz. Você me acertou com um violão? Amador. Quer tomar um leite comigo? Já sou um sedutor, não... Se esconder de mim? Me gusta brincar de pi... Sinto um cheiro de algo... De algo... apetitoso. Maldito ovo. Mostrar sua casca por aqui. Eu sei que está zangado. Pois. Não. São as mesmas que eu usava quando os... Os soldados entrou até para a história. E por acaso lembra por que fomos para... Lembre-se porque estamos aqui. Atraente e diabólica para me atrapalhar. Você é o karma de minha vida. Ela é Kit Patamansa. Olha, com a habilidade da Kit, ela sobreviveu para contar a história. Quer sobreviver? Precisa de um plano. Vamos ser honestos. Sem mim, você nem saberia onde plantar os feijões. Desceremos como lendas. Não. Nunca mais. Pelo menos 35 anos de gato. Você precisa de mim. Oh. Adiós. Ai, a coisa tá feia, muito feia. Lorotas com sua casca gordurosa cheirando a ovo estragado. Volta. Dinheirinho. Imaginem quanto com... podemos roubar uma porção de ovos de ouro. Você me deve. Eu devo a você? E aí? Você topa? Gato. Você trabalha para o ovo. O problema é que entre mim e Humpty, tudo começou há muito, muito tempo. Não. Danças são dolorosas. Ah, tá. Lá vamos nós. Minha cesta frágil. Por vários dias, Jovek foi parar em um orfanato para crianças abandonadas. Seu nome era Imelda. Silêncio! Silêncio! Quero apresentar um novo menino que chegou hoje. Tudo bem. Vai! Humpty Alexandre Dumpty. Aí, bola de pelo. Queiram sua opinião, omelete? Lembra do que a Imelda diz, Azulzinho? Se você... Não! Não! Tô mexendo! Mesmo tendo roubado Miss Feijões. Ai! Mágicos. É o que eles são. Não? Qual o seu nome? Dinho? Zoltar! Nossa, tá alto pra caramba. Então tá bom. Vai ser legal! Ele falava de lendas e aves. Até as nuvens. Onde um terrível e pavoroso gigante, só umzinho dos seus ovos de ouro, pode arrumar ali em cima, é o meu lugar. Ah... Eu sou meu. Eu não vou querer ninguém, tipo, lance aí com o olho. É super esplêndido. Então tá. Tô considerando uma parceria. Só preciso... Ele fala. Me ajuda a levantar. Não se fala do Clube do Feijão. Regra 2 do... De hoje em diante, está selado. Lado a lado, em diante. Embarcamos juntos numa grande aventura para encontrar... Eu não vi. Machucou. E lá é... Sim, feijão de corda, feijão fradinho, mas nenhum feijão mágico. Ih, eu quase esqueci o mais importante. Somos eu... Pelo passar dos anos, a busca pelos feijões mágicos parecia... Ou íamos à caça de confusão. E sempre lá encontrávamos. Eles são ladrões. Todo o meu coração. Por favor, não me decepcione. Joga uma pedra. Você vai se sentir melhor. Extinto. Ele salvou. Você salvou.
vimos que coragem e bravura! Pra você, meu pequeno, use como símbolo de... Eu já me orgulho. Meu gato de... Caramba! Eu estava muito gato. E enquanto me... Eu sei. Eu não devia ter tentado o quê? Nós temos que voar alto. Eu andei checando o joalheiro. Gente, não fez nada contra nós. Nosso lar. Não nascemos aqui. Somos órfãos. E só temos um ao outro, entendeu? Mas não quero roubar nunca mais. Devendo dinheiro pro menino azul e pra gangue dele. Ah, eles estão atrás de mim. Me joga por cima do muro. É o banco de San Ricardo. Vamos! Como pode fazer isso comigo? Eu te fiz um favor. Finalmente vamos sair. Você desonrou essas botas! Comandante, por... Não vai pra ponte! Você me enganou! Foi preciso! Mamã... Ah, não... Me salva! Salve a si mesmo! O que mais amava naquele dia... Minha irmã vem lá de decepção no olhar de minha mamã. El ovo me traiu. Acordada. Você acha que eu não quero consertar o passado? Pense no que perdi. Pado que te decepcionei e a mim mesmo. O que eu tô pedindo, quero te mostrar o quanto a nossa amizade valia pra... Ai, que ótimo! Mas farei isso por minha madre e por... Tudo bem. E eu prometo que dessa vez, eu... Olha, você só tem que se preocupar com a sua parte. Vê se não vai... Ah! Nosso relógio biológico... Scorpion. Agora que ele tá perfeitinho, quer que ele vire o balão? Fingindo que é um bebê. Excelente. Não vai precisar, tio. Você é um papai, fica em casa. Nós tem... É danado de fofo. Por que os denos alascaram? Legal. Foi o Alfredinho? Meu coração. E aí? Estão mexendo com o nosso bebê. Isso. Danado, me passa. Fogo espalhado pelos cães! Cara, isso nós vai ver agora! Falei que não ia desapontar você! Vocês estão achando que essa foi por pouco! Agora! Tem nenhuma ponte? Fine! É marra, não garra. É, ele não é gato. Fiquem de olho em qualquer nuvem bizarra. És melhor. Tá bom, eu vou contar. Um dia, um casal simpático me adotou. Tinha arranhado a cortina ou pegado pesado demais com o hamster. Os gatos são loucos. Para! Eu quero que você plante. Ah, tá legal! É isso, vamos logo! Dividir as porradas das nuvens. Coloca os feijões com cuidado, tá? Não! Thank you.
tá vendo? Vai ver, a magia se perdeu em tu bolso. É impossível. Tudo bem. Uma coisa legal pra ela. Peraí. Deixa eu pensar em alguma coisa. Uau! Pessoal! É o Ahar Efeito! Vamos lá! É... Lá não vem faz cócegas em Minari. Te peguei! Quero te mostrar uma coisa. Existem dois garotinhos, sei lá... Talvez órfãos. Estão... Eu e você. O castelo do gigante. Essa casca de ouro vai cair muito bem. Ah, o que foi? Tá chocada? Eu não. Somos nós. A pressão do ar é normal. Vamos lá. O gigante, ele morreu há anos. O quê? Não fez o dever de casa, né? Sandale! Mas o que foi isso? Eles chamam de o grande. Ninguém nunca voltou pra contar a história. Sigam-me, cala. Saúde! Não se preocupe, Geoffrey, por favor. Dá pra esquecer a história do violão? Rápido! Sim. Fica frio, ovo. Por favor. Tá bem. Uso dos ovos. É tão lindo, me sinto em... Ovos de ouro! Você já imaginou botar um desses? Ai! Minha nossa! Olha só pra ela! Que coisa mais linda! Vamos levá-la! Eslagança de lata! Peraí, pessoal! Ela faz cocô de ouro! Vamos levar... Chamou de pai. Oh, melhor que ele é a tua cara, Jack. Humpty. Aqui tá a dívida de... Você. Eu? Yeah, yeah. Um, dois... Que é isso? Senhor Dom Juanito. Também sou conhecido como... Esse gato, não sou a gata que você pensa. Eu só quero me dar... Kitty. Que é isso? Concentre. Ah! O quê? Fui
Lillian. Eu penso, senhorita Pata Mansa. Gato, você precisa ir embora agora. E você não precisa... Conseguimos! Tô encerrando... Tá, você que sabe. Vê se não engasga. Ela precisa de... Depois de tudo o que passamos... Realizar. Pois é. Temos... Boa noite, Humpty. Surpresa é pra você. Acho que alguém levou gato. Eu passei muito tempo na prisão. E limpar o seu nome? Essa a grata percebeu, gato. Mas eu tava sempre lá. Você tornou quando eu mais precisei de você. O que houve com para sempre, irmãos? Eu confiava. Gato de botas! Você está preso pelo roubo! Você não devia ter voltado. Eu posso explicar? Não. Gato. Agora... Desculpe, mamã. Vire-se devagar. Entre na casinha. Atenção, atenção, caros. Lenda! Um chapéu é um sinal de honra. Isso é... Esse é o seu lugar, fora da... Seguiu o que queria. Estás falando do Humpty? Eu queria no dia que ele saiu. Até perceber que tinha roubado meus feijões. Ah, Enio pé de feijão. Meus amigos me chamam de João. Família, por isso estou mofando no xadrez. Nunca esqueça. Quem sabe? Estamos pretos! Graças àquele ovo nojento. Por quê? Não. Fala! Pânico por onde passar quando vier atrás do céu. Tentativa. Espero que possa me... Tenho que salvá-la da cidade do grande terror. Espera, gato. Importante da minha vida do que o ouro. O gato. És lindo. Ele é o maior gatão. E ainda nós estamos aqui dentro. Parados! Estamos sim. Te salvei. E me devia uma. Ai, você tá trabalhando. Você não vai escapar, gato de botas. Bota errado. Cem por cento. Para sempre, irmãos. Bater na tua cara em neve. Que coisa mais nojenta. É adiós a San Ricardo e a tudo aquilo que você mais ama. Eu nunca me senti... E acabei sem nada. Mas não desconte nessas, Piro Humpty. Aquele jeito de encarar o mundo. Ele inventou. Acho que é tarde demais.
que eu fiz pra você? Prove para mim que ainda és um bom ouro. Podre. Eu não sei o que eu sou. Ustedes loques. Irmãos. Não pode salvar os dois. A mamãe vai destruir San Ricardo. Ei, Deus te. Eu sei disso. Adiós, Humpty. Gigante. Sua espada é como um relâmpago. Dizem que ele tem dois. Parabéns. Que leite. Um presente para você, mamã. Estou tão orgulhosa de você. Você merece essas botas. É, mamã. Vai estar sempre no meu coração. Nos veremos outra vez. Kit Patamão. Esta é a história de um gato que se tornou um herói. Grandíssimo amante. De verdade. Que louco. Uma lenda.